So I hope you all are fine, okay? And today we are going to continue with some exercises, okay? I want you guys to really fixate, memorize how to use present simple and do, does, did, and also verb to be, right? So we are going to continue focusing on that, okay? We are going to start with some exercises. I'm going to share my screen with you guys so that we can continue. All right. So, present simple. Exercises. Okay. Number one. All right, guys, so you know how to do, okay? I'm simply going to put the questions in here, the sentences, and you are going to type the answers to me, all right? Okay, so we are going to choose the correct verb form, okay? I'm going to give you options and you're going to choose from them. Right? So number one, okay? Rachel, speak or speaks English well. Right, this is an affirmative, right? And Rachel is our subject, okay? So what should we choose? Speak or speaks? Amanda says speaks, okay. Our subject is Rachel. So Rachel speak English very well or Rachel speaks English very well. Bianca says speaks as well. Bruno says it speaks. Bruna says speaks as well. Natalia says speaks. Anderson says speaks. Did everybody answer? Larissa says speaks. All right. So the correct answer is Rachel speaks English well. All right, congratulations, you guys. Number two, they watches or don't watch TV in the evening. Okay. They watches or they don't watch TV in the evening. What's the correct one, guys? They watches TV in the evening. They don't watch TV in the evening.
This could be an affirmative or a negative. What should it be? Amanda says, don't watch. They don't watch TV in the evening. Anderson says, don't watch as well. Larissa says, don't watch. Bianca says, don't watch. Bruno says, don't watch. Okay, you guys are very unanimous. Vocês estão bem unânimes. Larissa disse que demorou para entender. But did you understand? Did you understand now? Do you understand now? Larissa says, don't watch. Bruna says, don't watch. Giovanna says, don't watch. Larissa Soares, do you understand now? Está entendendo agora? Ok, Larissa says, entendi sim, que não poderia ser watches, porque é day. Very good. That's right. You are all right. They don't watch TV in the evening. All right? Natalia says, don't watch. Okay, they don't watch TV in the evening. Very good, you guys. Congratulations again. Do, does, the bus usually stop or stops here? Okay. Do, does the bus usually stops here? Okay, so now we have an interrogative. So it's going to be a little more, sorry you guys, it's going to be a little different because right now we have to choose from two options. We have to choose two times, right? So, do, does the bus usually stops here? Amanda says, does and stops. Bianca says, does and stop. Bruno says, does and stop. Larissa Lima says, does and stop. Natalia says, does and stop. Larissa Soares says, does and stop. Anderson also says, does and stop. Very good. Giovanna says, does and stop. All right. Bruna says, does and stop. Okay, so let's see, guys. Let's see. Our subject right here is the bus, right? Vanessa Rocha says, does and stop as well. All right. So, our subject right here is the bus, right? The bus usually, sorry, you guys, stop or stops here, all right? Okay, so how many verbs do we have in here? We have stop or stops, right? Do we have another verb? We don't, right? We only have this one right here. Okay, so
Since our subject is the bus, we are going to choose does, right? Does the bus, because the bus is it, right? So, does the bus usually, okay, so since we chose does, our verb must remain in the infinitive form, right? Do you guys remember that? So, we have to choose stop, right? Whoopsie. That always happens with me, you guys. Usually, stop. So, Amanda, you said that we should choose does and stops, but I think you get it now that we should choose stop because the main verb must remain in the infinitive form. Do you understand? Amanda, do you understand that we should choose does along with stop because does is what's responsible to yes, okay, so you understand that since we're using does, we don't need to add an S to stop, right? Because does is already doing that. So we don't need to do it with the verb. The verb must remain in the infinitive form, right? Do you understand now? If you have any questions, Amanda, ask, okay? Okay, you guys, so number four, my brother doesn't dance. Dances well. Okay, my brother doesn't dance. Doesn't dances well, all right? Oh, guys, just so you know, the translations, all right? Rachel speaks English well. Rachel fala inglês bem, right? Rachel speaks English well. They don't watch TV in the evening. Eles não assistem TV de noite. They don't watch TV in the evening. Does the bus usually stop here? O ônibus normalmente para aqui? Okay. O ônibus normalmente para aqui? Does the bus usually stop here? Now this one, my brother dances well, okay? Let's see your answers. Anderson disse, teacher, falando tudo em inglês, fico tentando decifrar. Risos, não entendo muito, mas continue. Eu falo justamente para que vocês se habituem e passem a ficar acostumados, né? Conforme o tempo for passando, isso vai ficar mais fácil para vocês. Vocês vão aprender mais vocabulário, vão aprender mais coisas, né? Mas se vocês não entenderem algo, peçam para que eu repita, ok?
Okay, let's see your answers. Natalia says doesn't dance. Bruno says doesn't dance. Bruna says doesn't dance. Larissa Soares doesn't dance. Larissa Lima doesn't dance. Amanda doesn't dance. Giovanna doesn't dance. Giovanna também disse, eu também não entendo quando fala tudo em inglês. Só sei algumas palavras. Tudo bem, pode ficar tranquila. Se vocês não entenderem algo, me perguntem, tá? É, mas eu falo justamente para que vocês se habituem, ok? Anderson doesn't dance. Ok, guys, very good. You're paying attention. Vocês estão prestando atenção. My brother doesn't dance well. Ok? Meu irmão não dança bem. My brother, meu irmão, doesn't dance, não dança bem. Well, right? Very good, you guys. Where, number five, where do does your friends live lives? Okay, so where do or does your friends live or lives, right? So your friends, it's more than one person, right? And we have where, so this is a question, right? So take your guesses, guys. Answer. Bruno says, is do and live. Larissa Lima, do live. All right. Larissa Soares, do and live. Bianca says, do and live as well. Vanessa, do live. Very good, you guys. Giovanna, do live. Amanda, do and live. Very good, guys. Okay, so where, question word, right? Do your friends live? Where do your friends live? All right. Let's try and do this. Rachel speaks English well, right? She speaks English well, right? They don't watch TV in the evening, okay? Does the bus usually stop here? Does it usually stop here? Okay. My brother doesn't dance well. He doesn't dance well. Okay. Where do your friends live? Where do they live? All right, guys. Do you understand? I just used the personal pronouns. Eu só troquei pelos pronomes pessoais alguns deles para que ficasse mais fácil de vocês entender. Right? Okay, number six. Okay, number six. Alice and Ron drives
Don't drive to work every day. Okay, so Alice and Ron drives or don't drive to work every day. Okay, Anderson says drives. Amanda says don't drive. Bianca says don't drive. Natalia says don't drive. Larissa Soares, don't drive. Bruno, it's don't drives. Giovanna, don't drive. Bruna, don't drive. Bruno, don't drive. Larissa Lima says, fiquei confusa. Okay, Larissa, what's your doubt? What's your question? Qual é a sua dúvida? Qual é a sua pergunta? O que que te confundiu? Porque tem o she. Então, estou na dúvida se tem o s. Ok. How many people do we have here? Quantas pessoas a gente tem aqui? Alice, okay, and Ron. Two people. Okay, we have two people in there. Se é duas pessoas, se são duas pessoas. Como que a gente tem que organizar, Larissa Lima? Don't drive. Very good. Okay, so Alice and Ron don't drive to work every day, okay, or they don't drive to work every day, all right, you guys, Anderson, they do, or they don't, Anderson. Okay, so what's the correct answer, Anderson? I don't drive, right? Deu para entender o porquê? Do you understand why? Sim, okay. São eles, exactly. Duas pessoas. Eles, então, they do, right? Então, nesse caso, they don't drive, right?
I hope you understood. Espero que você tenha entendido. Okay, number 7. Okay, number 7. What does do your friend likes to read? Então, what does do your friend likes to read? Okay, so what do does your friend likes to read? Amanda, do and like. Bianca, do and like. Giovanna, do and like. Bruna, do and like. Larissa Lima, do and like. Larissa Soares, do and like. Natalia, do and like. Vanessa, do and like. Bruno, do and like. Okay, you guys. Anderson, do and like. Então, what your friend, one person, okay? Your friend, which subject should I choose for your friend? Que sujeito que eu deveria escolher para seu amigo? Your friend. Seu amigo. Can I refer to your friend as you? No. Natalia said he. Okay. Your friend, he. Okay. So, Larissa also said he. So, if we have he, should we choose do or does? Anderson says does. Amanda says does. Bianca does. Natalia, então fica does and like. Yes. Okay. What does your friend like to read? Okay. What does your friend like to read? Okay, what does your friend like to read? O que o seu amigo gosta de ler? What does your friend like to read? Does and like. Yes, Larissa Lima. Okay, so does he like? Okay, your friend, seu amigo, ele, right? Então, what does he like to read? Okay, what does he like to read? All right. Larissa falou que achou que fosse no plural. É, parece, né? Sorry, you guys. Pode parecer what does he? Pode parecer com your friends. E aí fica parecido com they. Mas é, estamos tratando de he. Ok? Your friend. Seu amigo. Your friends. Like here. Seus amigos, ok?
Number 8. I rarely drink, doesn't drink milk. Okay, I rarely drink milk, or I rarely doesn't drink milk. Rarely, raramente. All right? Anderson disse, o que fico confusa na tradução, também achei que fosse seus amigos. É, quando houver dúvidas, vocês podem perguntar, né? Fiquem tranquilos para perguntar, mas prestem atenção, se atentem, porque aí não tem um S, alright? Ok, let me see your answers. Larissa Lima said drink, Bruna said drink, Vanessa said drink, Amanda said drink, Bianca said drink, Bruno drink, Anderson drink, Natália drink, Giovanna drink, and Larissa Soares drink. Very good, you guys. I rarely drink milk. Okay, I rarely drink milk. Very good. Okay, I have another exercise now. You guys did very good on this one. Vocês foram muito bem nesse. Now, the next one. Agora, o próximo. Okay. Number 2. Supply the correct form of the verb given. Ok? Então, forneça, ok? A forma correta do verbo dado. Ok? One. O verbo que a gente vai usar é miss. Ok? Que é sentir falta, dar falta de. Ok? She the bus every day. Ok? So, we have an affirmative right there, ok? A gente tem uma afirmativa aí. She, e aí a gente vai conjugar o verbo miss according to she, de acordo com she. She, the bus every day. Como que a gente vai conjugar o miss para she? Amanda said Mrs. Larissa Soares, Mrs. Giovanna, Mrs. Okay, so you guys remember that when we have verbs that end with double S, we should add ES, right? Those verbs, they receive ES. Então, vocês se lembram que quando a gente tem verbos que terminam com dois S's, né? É, a gente, esses verbos, eles vão receber ES, né? Bruna said Mrs., Bruno Mrs., Bianca Miss. Ok? Bianca, we conjugate verbs that end in double S with ES, ok? Fátima, Mrs. Vanessa, Mrs. Ok. So, she misses the bus
Every day. Okay? She misses the bus every day. Okay? Bianca, that happens because verbs. Verbs that and in. Okay, so verbs that end in O S S S S H C H X and Z receive yes. Okay. Então, verbos que terminem ES e não só S. All right? Então, she misses the bus every day. Okay? Number two. É, na verdade, não é ela sente falta do ônibus todos os dias, Giovana. É, ela perde o ônibus todos os dias. Miss também pode ser perder, de deixar escapar, sabe? Ok? Seria engraçado se ela sentisse falta do ônibus todos os dias. Quem sente falta do ônibus, gente? Acho que é o que tá todo mundo menos sentindo falta de não sair de casa, né? vamos lá. A Larissa disse, eu também tinha entendido assim. Para Giovana. E o Anderson falou, e os que terminam em Y são IES. Very good, Anderson. Então, eu vou colocar essa regrinha aqui também, para vocês não esquecerem. Verbs that end in O, S, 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 H, C, H, X, and Z receive ES. And verbs that end in Y receive I plus ES. Okay. Actually, verbs that end in Y turns into I plus ES. Então, verbos que terminam em Y vira I, e aí se adiciona o ES, ok? Então, vamos lá. Olha só, nesse caso... In this case, we have an interrogative. Nesse caso, a gente tem uma interrogativa, certo? E ele tá pedindo pra gente usar rush como verbo principal. Quando a gente tem uma interrogativa, o que que vem antes do sujeito? When we have an interrogative, what comes before the subject? O que que vem antes do sujeito numa interrogativa, gente? Respondam lá no chat. Verb, a Giovana perguntou. Amanda falou o auxiliar, does. E o Anderson falou auxiliar. Então, Giovana é o auxiliar, alright? Teacher, você escreveu duas vezes o and ali em cima, tá certo? Let me see. Aqui, ó.
aqui. Ali no and verbs. Ah, não tá certo. Gente, são 8h44. Entendeu? Tem coisa que eu olho que eu não vejo, tem coisa que eu vejo dobrada, é assim. Obrigada por falar, Natália. A Larissa falou does and rush. Ok. Por que que a Larissa falou does and rush? Porque, provavelmente, ela concordou o does com Tom, que é he, né? E aí ela deixou o verbo no infinitivo. Is really correct. Ok? That's correct. Ok? Então, a Natália também falou does and rush. Né? Porque a gente fala does Tom always rush to school? Does Tom always rush to school? Ok? O Tom sempre sai correndo para ir para aula? Does Tom always rush to school? Ok? Does he always rush to school? Ok? Vanessa também falou does e rush. Ok? Porque assim, guys, if this was an affirmative, se isso fosse uma afirmativa, seria Tom always. Aí como que eu conjugaria se fosse uma afirmativa? Tom always to school. Bruna also says does and rush. Anderson falou rushes. Bianca rushes. Exactly, you guys. Tom always. Natalia rushes. Amanda rushes. Bruno, cadê o Bruno? Where's your answer, Bruno? Rushes. Very good, Bruno. Fátima, where's your answer? Ok, então, seria... A Giovana também falou rushes. Larissa Soares falou rushes. Tom always rushes to school. O Tom sempre vai correndo para a escola. Ok? Se fosse uma afirmativa, seria Tom always rushes to school. Né? Mas como a gente estava tratando de uma interrogativa aqui, does Tom always rush to school? Ok? O Tom sempre vai correndo para a escola. Does Tom always rush to school? Ok? Ok, number three. Our verb is go. Ok? Cliff usually to work by car. Ok? Então, Cliff usually to work by car. Ok? How can I conjugate go in order to match Cliff? Como que eu posso conjugar o go para ele combinar com Cliff?
com esse sujeito. O Anderson falou girls, a Larissa Soares falou girls, a Vanessa falou girls, Natália girls, Bianca girls, Bruno girls, Bruna girls. Fátima falou no understand. I don't understand, ok, Fátima? What didn't you understand? O que você não entendeu, Fátima? Explica um pouquinho melhor. Clef é um nome próprio, a Larissa Lima perguntou. É um nome próprio, Larissa? É um nome bem americano. Ok. Amanda goes. Very good, you guys. This is an affirmative. Isso é uma afirmativa, né? E dessa forma, a gente vai conjugar o verbo de acordo com o sujeito. Cliff usually goes to work by car. Cliff normalmente vai trabalhar de carro. Cliff usually goes to work by car. A Larissa falou, so does. Então, does. No caso, Larissa, a gente não usa o does aqui porque é uma afirmativa. E aí a gente não precisa usar o does. Do you understand? What's your doubt? Qual é a sua dúvida? A Fátima falou, é que na verdade ainda não entendi o contexto, né? Ela falou, sou eu mesma que ainda tenho muita dificuldade no inglês. Sem problemas, Fátima, a gente vai tentar trabalhar isso, né? Para que essas suas dificuldades fiquem cada vez mais, como vou falar, mais sutis, né? Vamos lá, olha só, funciona da seguinte forma, eu tô dando algumas traduções, né? Mas o contexto do exercício é, a gente tá tentando conjugar os verbos de acordo com as pessoas, né? Eu passei essas duas regrinhas. Olha só, os verbos que terminam em O, S, SS, SH, CH, X e Z vão receber ES, né? E os verbos que terminam com Y vão se transformar, o Y vai se transformar em I e a gente vai acrescentar o ES depois, né? A maioria dos verbos, fora essas duas exceções, né? Sorry, you guys. A maioria dos verbos, né, vai só receber um S, tá? Isso quando a gente tá tratando da terceira pessoa do singular, tá? Então, não se esqueçam disso. In present simple, third person, singular, or of most verbs, receives just S. Okay? Mas, e aí entra isso. Verbos que terminam em tal, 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 vão receber ES. Ok? E verbos que terminam em Y ficam assim, ok?
Porque em alguns desses casos, a gente tá usando a terceira pessoa, ó. She, Tom, Cliff, ok? E aí a gente tá trabalhando com essa conjugação, ok? A Larissa falou que falou does, mas na verdade ela errou a letra. A intenção foi goes. Então, ok. Então, Cliff usually goes to work by car. Okay. Okay, this was an affirmative. Number four. Okay. Catch is our verb. And we have this sentence. My sister rarely that bus. Okay? This is an affirmative. Isso é uma afirmativa, né? Vamos lá. My sister rarely that bus. And our verb is catch. Nosso verbo é catch. Natália disse catches. Bruna disse catches. Bruno catches. Larissa catches. Anderson catches. Giovanna catches. Very good, you guys. Bianca catches, Amanda catches. Fátima catches. Very good, Fátima. Muito bom. Se escrever assim, é errado. Aí a Giovana escreveu com outra escrita. É, sim, é errado. É, primeiro, Giovana, que o T tá no lugar errado. O T deveria ir antes do CH, né? E como a regrinha apresenta aqui, ó, os verbos que terminam com CH, ó, eles vão receber ES. Entendeu? Ok, beleza. A Giovana falou. Ah, tá. Ok. Anderson falou que vai ter que reiniciar o computador porque acabou a luz. Espero que esteja tudo bem aí, Anderson. Ok, então. My sister. Né? My sister rarely catches that bus. Ok? Por quê? My sister, she rarely catches that bus. Ok? Depois da sua nova explicação, consegui entender melhor. Think. Ok, Fátima. Muito bom. Thanks, tá bom? Tem um S no final. Então, you're welcome. Que bom, fico feliz que você conseguiu entender melhor. Qualquer coisa, se manifesta e fala que, o que você não tá conseguindo entender, que eu tento explicar de outra forma, ok? Ok, vamos lá. De novo. Again, Paul okay. So, this case right here, nesse caso aqui, a gente tem o verbo que é brush,
Mas ele tem um not. O que que quer dizer isso? Que é para formarmos uma negativa, ok? Com o brush, ok? Para a gente formar uma negativa, a gente precisa usar o quê? Um auxiliar, né? E a gente precisa colocar esse auxiliar junto ao verbo. Então, tentem fazer, formar essa negativa aí. Paul, his teeth after lunch. Né? Deixa eu traduzir aqui para vocês, então. Olha só, essa aqui é a número 3, né? Ficou como Cliff normalmente vai para o trabalho de carro. Cliff usually goes to work by car. Cliff normalmente vai para o trabalho de carro. My sister rarely catches that bus, no número 4, né? Minha irmã raramente pega aquele ônibus. My sister rarely catches that bus. Ou she rarely catches that bus. Ela raramente pega aquele ônibus, ok? 5. Not brush Paul his teeth after lunch. Então, Paul, seus dentes depois do almoço, ok? Let me see your answers. Deixa eu ver as respostas de vocês. A Natália falou doesn't brush. A Amanda falou doesn't brush. A Larissa Soares falou doesn't brush. Vanessa, doesn't brush. Larissa Lima falou doesn't brush. Giovanna falou doesn't brush. Bianca, doesn't brush. Bruna, doesn't brush. Bruno, doesn't brush. Ok, very good. Então, Paul doesn't brush his teeth after lunch, ok? Paul não escova, ok? Brush é escovar. Paul não escova seus dentes depois do almoço. Paul doesn't brush his teeth after lunch. Então, Paul não escova seus dentes depois do almoço, ok? Aquela palavra ali, teeth, é dentes, ok? No plural mesmo. Então, he doesn't brush his teeth after lunch. Ok? Ok, you guys? Ok. Depois desse exercício super legal, eu vou passar um novo exercício para vocês, tá? Nesse agora, a dinâmica vai ser um pouquinho mais diferente. Eu vou pedir para vocês serem mais criativos, ok? Eu vou passar 5 perguntas para vocês responderem. Mas vocês estão indo muito bem, ok, gente? 3. Answer the questions, ok? Vamos lá. Question number 1. What do you do on weekends? Ok? What do you do on weekends? Where do you go? Okay. What do you do on weekends? Whoops. What do you do on weekends? And where do you go? Então, o que você faz, né? Olha só, a gente está usando como auxiliar e como verbo principal aqui, né? What do you do? O que você faz
Nos finais de semana, on weekends, ok? Where do you go? Onde você vai? Pode explicar de novo o fato de na fase negativa não ter o ES? Ok, Fátima, posso sim. Eu vou explicar isso de novo então, gente. Olha só. Aqui, né? O que que acontece? Nesse caso, né? A gente, quando a gente faz uma negativa, a gente usa um auxiliar, né? E esse auxiliar, ele é responsável por tudo nessa frase, né? O auxiliar, ele vai concordar com a pessoa que tá ali na conjugação, ele vai levar a negativa, né? Essa responsabilidade não fica em cima do verbo principal, somente do verbo auxiliar. Portanto, né? O que acontece? Como o verbo auxiliar tá aqui, ele faz esse papel, ó. O ES tá no verbo auxiliar, né? Does. Né? O ES tá ali no verbo auxiliar. E a negativa também. Dessa forma, o verbo principal, que é brush, escovar, né? Fica na infinitiva, ok? Sempre que a gente tem o auxiliar cumpre todos esses papéis. O auxiliar leva a negativa, o auxiliar leva o ES, né? Para concordar com a terceira pessoa do singular. E aí, o verbo principal fica na infinitiva. Entendeu, Fátima? Então, quando a gente tem uma afirmativa, né? Se fosse desse jeito aqui, ó. Se fosse Paul brushes his teeth after lunch. Se o Paul, se a frase fosse Paul escova os dentes depois do almoço, seria uma afirmativa, certo? Paul brushes his teeth after lunch. E aí, dessa forma, o verbo principal seria alterado, né? Com ES, já que ele termina em SH, né? Que tá dentro das condições ali, né? Por quê? Porque a terceira pessoa do singular é he, né? Paul. E aí, a gente alteraria o verbo principal para que ele concordasse com Paul, né? Porém, como a gente não está tratando de uma afirmativa, como tem um auxiliar aqui, porque isso é uma negativa, esse auxiliar, além de formar a negativa, ele também vai carregar esse ES com ele e o verbo principal vai ficar no infinitivo. Ok? Deu para entender bem, Fátima? Did you understand? Yes, ok, very good. Good to know. Bom saber. Vamos lá, então. Então, gente, eu quero que vocês respondam essas duas perguntas. What do you do on weekends? O que que você faz nos finais de semana? Where do you go? Onde você vai? Ok. Eu vou pegar as respostas de vocês, eu vou ler uma por uma e vou comentar. Então, todos, por favor, respondam, ok? Everyone, please answer the questions. Vai ser bem bacana, a gente vai comentar. Eu vou corrigir todas elas.
Bom, enquanto vocês vão respondendo aí, eu vou comentando a resposta da Larissa Soares, ok? A Larissa Soares disse, I watch the Friends series in the home. Ok, bacana que a Larissa usou algumas coisas que a gente já trabalhou em aula, tá? Então, vamos lá. Eu vou comentar algumas coisas sobre isso e a gente vai fazer algumas correções, tá bom? Vamos lá. É, todo mundo tenta responder essas perguntas, tá? É muito importante que a gente pratique juntos. Então, vamos lá. A Larissa Soares falou, I watch the Friends series in the home. Vamos lá. I watch, tá? Correto, ok? I watch. Vamos lá. Então, ela disse que ela assiste a série Friends, certo? Então, vamos lá. I watch Friends. Friends. Você pode falar the. I watch the TV show Friends, tá? É, séries é um termo que a gente usa em português, né? Porém, em inglês, eles falam TV show, tá? Que é um show de TV, ok? Então, olha só. I watch the TV show Friends, ok? At home, ok? A preposição que a gente vai usar para home é at, ok? Eu acho que nós também poderíamos falar I watch Friends the series, a série, tá? Fica como the series at home. I watch Friends the series at home, ok? Mas eu acho que I watch the TV show Friends at home é mais correto. Mas vocês também podem só falar I watch Friends at home, ok? A Larissa falou, e depois que você falou que era mais engraçado em inglês, eu comecei a ver em inglês e realmente é mais engraçada. Isso mesmo. Assistam em inglês, é muito mais engraçado, tá, gente? Às vezes demora pra gente entender as piadas como elas são em inglês, mas é muito mais gratificante e mais engraçado quando a gente entende. Ok. Também seria legal, gente, se vocês falassem assim, ó. On weekends, I watch the TV show Friends at home, tá? Também pode usar assim, aos finais de semana. Vamos lá. A Vanessa falou, I visit my mother. Sorry, you guys. Just a minute. Thank you, guys. Sorry for that. Okay. A Vanessa falou, I visit my mother. I read, watch movies.
Então, vamos lá. Como que ficaria a da Vanessa? I visit. Aliás, a gente pode colocar, né? Como eu acabei de falar. On weekends. I visit my mother. Read. And watch movies. Ok? Pode ficar dessa forma. On weekends, I visit my mother, read and watch movies. Ok? Vocês podem especificar também. Read books and watch movies. Ok? Ok. A Larissa Lima falou, I watch Netflix with my boyfriend at my home. Ok? Então, I watch Netflix with my boyfriend at my home. Ok. Vamos lá. Vamos colocar da forma que a gente estabeleceu. On weekends, I watch Netflix with my boyfriend at home. Ok? Poderia ficar dessa forma. On weekends, I watch Netflix with my boyfriend at home, ok? Larissa Lima, a gente pode falar somente at home, ok? Porque home não é somente casa, é lar, tá? Logo, quando você se refere a lar, você tá falando do seu, então não precisa especificar com o my, tá bom? Você também poderia ter falado... Além de, eu acho que eu não estava traduzindo tudo, né, gente? Então, on weekends, I watch the TV show Friends at home. Aos finais de semana, eu assisto Friends, né? O show ou a série em casa. Essa foi a da Larissa Soares. Da Vanessa foi, on weekends, I visit my mother, read books and watch movies, né? Então... Aos finais de semana, eu visito a minha mãe, leio livros e assisto filmes, ok? A da Larissa Lima é on weekends, aos finais de semana, I watch Netflix with my boyfriend at home. Eu assisto Netflix com meu namorado em casa. Também ficaria, poderia ficar assim, ó. On weekends, my boyfriend... And I watch Netflix at home, ok? Ou ainda, ó, então poderia ficar. Aos finais de semana, meu namorado e eu assistimos Netflix em casa. Larissa, você levantou a mão? Se sim, pode falar. Sim. Uma dúvida, como não tem o my, at home, eu posso me referir dessa forma só a minha casa ou a casa de outra pessoa? Eu tenho que, como que eu falo? Your house, então, no caso? Ou your home? Isso. Quando é do outro, eu não falo home, eu falo house. É isso ou não? Isso. Ah, tá. Tá? E aí, olha só. Eu fiz esse exemplo aqui, aos finais de semana, meu namorado e eu assistimos Netflix em casa. Ou a gente também pode falar assim, ó. On weekends, my boyfriend and I stay at home and watch Netflix. A gente também pode falar... Nos finais de semana, meu namorado e eu ficamos em casa e assistimos Netflix. Alright? Então, são alguns exemplos para vocês. Vamos lá.
Continuando. A Bianca falou, I watch movies in my home. Então, olha lá, o exemplo da Bianca também. I watch movies in my home. On weekends, I watch movies at home. Ok, Bianca? A Bruna falou, minha internet parou, me desculpa. Imagina, Bruna, não precisa se desculpar. Espero que tenha voltado, esteja tudo bem, avisa a gente, tá bom? Vamos lá. O Bruno falou. Então, ele falou. I play... Study the school exercises, watch movies, and I help my younger brother. In his treehouse. Ok, vamos lá, então. Um exemplo do Bruno. O Bruno disse... Então... I play pode ser eu jogo ou eu brinco. Eu queria saber qual dos dois você quis dizer, Bruno. Você quis dizer jogar videogames, jogos, etc. Ou brincar? Vamos ver. Eu quis dizer jogar. Ok. E você joga o quê? Videogames ou jogos? O que você joga, Bruno? Jogo no notebook. Ok. Então, você pode falar assim. So, on weekends, I play computer games. Okay? Eu jogo jogos de computador. Study the school. Material, estudo o material da escola, ou practice, deixa eu pensar. Study the school exercises é como fazer lição de casa? Se for, você pode falar ou study the school material, que é estudo o material da escola, ou do homework, faço lição de casa, ok? Watch movies. And I, você pode falar, I also help. Also tem que vir antes de tudo, tá? Esse também é eu também. Eu também é I also. Ok, guys? So, I also help my brother, my younger brother, sorry, with his... treehouse, ok? Are you guys building a treehouse? Vocês estão construindo uma casa na árvore? Porque se você o ajuda com a casinha na árvore, se você o ajuda a construir a casinha, é help with, ajudar com, ok? Você escreveu help my young brother in his treehouse. Tá correto. Na casinha, na casa na árvore dele, né? Só que aí, se você fala que você o ajuda na casa na árvore, parece que você está na casa na árvore com ele, o ajudando em algo. Entendeu? Que você tá ajudando ele não com a casinha, mas com alguma outra coisa. Agora, se você ajuda ele com a casinha em si,
é with, ok? Com. Ok? Tem alguma dúvida, Bruno? Se você tiver, me avisa aí no chat, tá bom? Vamos lá. Ah, o Bruno falou, and I watch animes, ok? Você pode falar assim, and I watch animes too, ok? E eu assisto animes também. Esse também pode ir no final, tá ok? Também no final, e eu assisto animes também, no final é too. Se eu falar, e eu também assisto animes, and I also, ok? Vamos lá. A Giovana falou, I play ball and ride a bike. Então, você joga bola e você anda de bicicleta? Se for isso, Giovana, tá certíssimo, ok? A Giovana falou, I play ball and ride a bike. É, ride a bike é andar com uma bicicleta. O legal seria você falar... On weekends, I play ball and ride. Wait. And ride my bike. E ando com a minha bicicleta. Ok? Andar de bicicleta e andar com a minha bicicleta teria o mesmo sentido, tá bom? And ride my bike. Se tiver alguma dúvida. Só falar aí, tá bom? A Larissa perguntou o que é younger. Eu esqueci de falar, né? É, mas a Natália falou realmente certo. Younger significa jovem ou mais novo. É, younger é mais jovem ou, nesse caso, mais novo. Entenderam? Guys, one of you is with the microphone turned on. Alguém de vocês está com o microfone ligado. Verifique quem é, tá? Vamos lá. A Natália falou... Vamos lá para a resposta da Natália. A Natália disse, I go to the my militarism course, go to the church, stay with my family, and I watch series and movies. All right. Então, vamos dar uma olhada na frase da Natália. Natália falou, on weekends, I go to the my militarism course. Natália, é, o que é militarism course? O que é esse curso militar? Se você quiser ligar o microfone e falar também, não tem problema, tá? Então, teacher, é um curso de militarismo que eu faço aos finais de semana. Tá, então vamos lá. On weekends, I go to. Você pode falar to a militarism course. Para um curso militar, ok? Um curso de militarismo.
Go to church, okay? A gente usa to church, go to church. Pode falar go to the church também, mas é mais comum falar go to church, okay? Stay with my family. Você pode falar tanto stay with my family quanto spend time with my family. Passo tempo com a minha família, ok? With my family. And also watch TV shows and movies, ok? A gente não usa esse termo series in English. Não dessa forma. A gente pode falar, tipo assim, Harry Potter, a série, ou a saga. Mas é muito mais comum falar série ou saga para quando tem, tipo, uma coleção do que quando tem temporadas, quando é uma série, ok? A Amanda falou. In my weekends... I go to the park to run with my family. Okay? Entendi. Thank you, teacher. You're welcome, Natália. Okay, vamos lá. Então, a Amanda falou. Amanda, para weekends a gente usa on, tá? On my weekends, os meus finais de semana, ok? Mas é mais comum falar on weekends, ok? On weekends, I go to the park with my family. I go to the park fica um pouquinho repetitivo. I go to the park to run with my family. O legal seria falar on weekends I go running with my family at the park. Aos finais de semana, eu vou correr com a minha família no parque. On weekends, I go running with my family at the park. Okay? Ou I go for a run, eu vou correr, ok? Com a minha família no parque. A Bruna falou, I watch Netflix at home. I watch Netflix at home, ok? Então, on weekends, I watch Netflix at home. A gente também pode pensar nas frases em terceira pessoa, né, gente? A gente pode falar on weekends, Bruna watches, né? Netflix at home. Ok? Vamos lá, vamos ver a do Anderson agora. I do play on weekends, video game friends. Então, o Anderson falou, I do play at weekends.
Video game. Fence. Anderson, o que você quis dizer? A Amanda falou, teacher, esse go que eu usei dá sentido de voo. Isso não seria futuro? Eu fiquei pensando se tinha que colocar o verbo para o futuro. Então, assim, Amanda, na verdade, esse go não é só de futuro. Como eu estou falando de aos finais de semana, eu estou usando frequência, né? E hábitos são presentes, tá? Então, não dá necessariamente o sentido de futuro, dá o sentido de hábito, de tradição, de algo que é repetitivo, entendeu? E ações repetidas não necessariamente são futuro, ok? São presente também. A Natália falou, teacher, deixa eu ver se entendi. Eu digo home quando estou me referindo à minha casa e house quando me refiro à casa dos outros. Exactly. Tá bom? Anderson, você falou I do play at weekends. Video game friends. Eu fiquei um pouco confusa com o que você quis dizer. Você pode especificar o que você quis dizer? Ah, legal. Aí o Anderson falou de novo. On weekends, I play video games with friends. Eu jogo videogame com amigos, ok? I play video games with friends. Muito bom, Anderson, muito bom. Vamos lá, então, aos finais de semana, o Anderson joga videogame com os amigos. Deixa eu voltar lá e ver o que mais temos. A Fátima falou, on weekends, I do college work. On weekends, I do college work. Aos finais de semana, eu faço trabalho, né, tarefas, etc., da faculdade. Very good, Fátima, very good. Muito bom, tá correto. Very good, you guys. Eu esqueci de alguém? Teve alguém que falou e eu não comentei a resposta? Se teve alguém, se manifeste. Que aí eu vou procurar a sua resposta. Eu tentei acompanhar a resposta de todo mundo. Não? Gente, vocês gostaram desse formato? Quero saber se vocês gostaram dessa atividade de fazer, de responder as perguntas, de eu comentar, corrigir em aula. Giovana falou yes, Bianca falou yes, Natália falou eu adorei, very good. Amanda falou yes, I like. Amanda, remember, yes, I like it, or yes, I did, ou yes, I do, tá? Yes, I like, a gente dá a resposta como incompleta. Então, a gente não pode usar só yes, I like, tá bom? A Vanessa falou yes. A Larissa falou amei.
Larissa falou, fica. A Larissa Lima falou, fica bem mais produtivo quando colocamos a mão na massa. Yes, very good. Larissa Soares falou, yes, I do. Bruno falou, it's very cool, I loved it. É muito legal, eu amei. Very good. Larissa Soares falou, very good. Amanda falou, yes, I like it. Sim, eu gostei. Fátima falou, I loved it. Eu amei. Very good, you guys. Awesome. Okay, so that's it for today. É, por hoje é só. A Thalita vai fazer a chamada de vocês, ok? Answer with present or I am here. Hello, guys! Podem ir Hello, desligando Thalita. o microfone, pois eu... Hello, teacher! Hello! Podem ir desbloqueando o telefone, quer dizer, telefone. O áudio que eu gosto de ouvir a voz de vocês, gente. Bora lá. Amanda Ferreira. Amanda Ferreira Andrade. I'm here. Hello, Amanda. Anderson Gomes do Nascimento. Hello. Present. Hello, piloto. Bianca Vaz. Hello, I'm present. Hello, loirinha. Bruna Pasternak. I'm here. Hello, Isa do Cidadão. Bruno Castelar. I am here. Hello, Bruno. Good morning. Giovanna Rodrigues. I am here. Hello. Larissa Soares. Hi. Desculpa, gente. Maria de Fátima Silva Teixeira Vaz. Present. Hello, Fátima. Larissa de Oliveira. Present. Hi. Natália Pates. Hello, I am here. Hello. And Vanessa M. Rocha. Present. Hi, Vanessa. Muito obrigado, galera. Muito obrigado, professora. Thank you, Thalita. Imagina. So, guys, it was awesome working with you today. Foi incrível trabalhar com vocês hoje. Foi muito bom. Thank you and see you tomorrow. See Bye. You. Bye. Congratulations, you guys. Thank you. Bye. Bye, everyone. Bye. Bye, Bruno.